Calma, gol, calma, gol, pra trás, gol! Calma, gol,
Vai. Vira a mão! Vira a mão! Vem aqui! Já foi, Johnny. Atrás, Dudu! Claro! Thank you.
Alexandre. Ei, baixa, baixa, Du. Calma, Du, calma, Du, não vai na bola, Du. Fica aí. Vai, vai, vai no meio, vai, vamos. Vai, vamos! Pode deixar, homem, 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 homem! Aí deu, Augusto! Aí deu, Augusto! Yeah.
se fosse dois cartão amarelo. Vamos sair, oh, vai lá, chapa. Vai dar outra chave.